sempre teve esse algo a mais por eu ser mulher e eu sou magra para o esporte que eu jogo e também pequena, né? Com essa altura, você joga basquete? De cara, eles já falaram, mas vocês têm coragem de colocar uma menina dessa para tocar a nossa operação? Aquilo me fazia pensar, poxa, onde será que eu consigo chegar? Porque eu não vejo mulheres lá. Entre outros, até ameaças, até já passei nesse meio do caminho para conseguir o respeito, né? Então, nesse mundo, o respeito já é um desafio. Não consigo lembrar da última vez que eu me olhei no espelho e me senti bonita, sabe? E é difícil porque ou algo que vem de uma forma externa. É até difícil falar sobre isso, porque eu acredito que não é porque a gente escolheu algo que parece ser diferente que a gente não é capacitado para isso, né? O mundo ideal é dividir a sexualidade da capacidade, onde o sexo não intervém na capacidade. Não importa se você é homem ou é mulher. Eu nunca baixei a cabeça para nada, então acho que isso é o principal. A gente não deve abaixar a cabeça, por mais que às vezes tenha alguém apontando o dedo pra gente, dizendo que você não pode porque você é mulher. Por que não a gente se inspirar nas nossas ações, nas pessoas que estão do lado, nas pessoas que estão abaixo? Eu acho que todo dia é um motivo da gente olhar para o lado, olhar para baixo, olhar para frente e dizer, dá para fazer. Que as pessoas entendam que dar as mãos é bem melhor do que apontar o dedo. E eu quero que todo mundo se una para junto a gente entender que às vezes a nossa luta pode ser a luta do outro também e a gente criar uma rede de sororidade. A gente para, a gente olha um ângulo, a gente olha uma cena, a gente ouve uma história que a gente fala, é por isso que eu tô fazendo isso, é por isso que vale a pena, é por isso que eu quero seguir e eu vou fazer. É por uma causa, é por mulheres, é por um bem, então tem que dar certo. Ah, eu acho maravilhoso, eu fico emocionada que a gente tá com essa força toda. Ser mulher é ser política, é lutar todo dia. E a gente fazer isso juntas, então é maravilhoso, a gente tem que se unir cada vez mais. Acho que um pouco de felicidade é você ser livre pra você ditar suas próprias leis, suas próprias normas, né, e regras, entendeu? Sem medo. E pra mim, o maior valor de tudo isso, cara, é realmente a gente se sentir segura, como mulher realmente sendo, entendeu? Quando respira seu primeiro sopro de ar, respira também todos os nãos que, como uma sombra, vão para onde for. É o não que reprova a forma de sentar, é o não que silencia o falar, é o não que diz o jeito certo de brincar, o não que mostra como agradar. Sonhar, não. Pensar, não. Mas e o sim? O sim mostra a vastidão das inúmeras possibilidades. E se eu dissesse não para cada não recebido, quem eu seria? Eu poderia ser tudo. Tudo o que eu quiser. Chegou a hora. A grande hora de falar, não me diga não.